Oi, pessoal! Hoje eu estou aqui no Dino Camp para procurar um dinossauro. Uau! Será que eu vou encontrar? Se você quiser descobrir, vamos nessa! A gente vai na mesma altura que o Nautilus voou. É mesmo. Gente, olha o que eu sei fazer. Gente, estão ouvindo esse barulho? É o Velociraptor de verdade! Querem ver eu chegar perto dele? Eu, hein? Não tô nem afim. Será que eu vou ter coragem, gente? Ai, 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 ai. Ele parece bravo. Ai, tá chegando a minha vez! Ai. Thank you.
Bom, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de dar o seu like e se inscrevam para não perder toda a diversão. Um beijão para todos vocês e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.